Olá, associados, associadas da Seriluz, as demais pessoas que nos assistem em mais um episódio do podcast Além da Energia. Já podem observar que hoje nós estamos em um local diferente, não estamos em nosso estúdio, em uma sala fechada, mas sim em um ambiente aberto, aqui na obra da PCH, linha 11, no município de Coronel Barros. A intenção hoje é permitir que as pessoas conheçam melhor este empreendimento, assistindo esse podcast, e sintam todo esse ambiente que faz parte do dia a dia das pessoas que trabalham aqui. Temos ruído ao fundo, porque está aqui ao nosso fundo a Casa de Máquinas em Construção. E para falar sobre esse empreendimento, importante empreendimento da Seriluz, está aqui comigo o engenheiro civil Daniel Bittencourt. Ele que coordena todo esse projeto, toda a construção desse empreendimento aqui, que está próximo a completar 2 anos de obra já, de trabalho bastante intenso para a gente chegar a esse resultado que a gente pode ver aqui. Primeiro, bom dia, Daniel, obrigado por... Bom dia, Wagner, bom dia aos associados também, bom dia a todos que estão nos assistindo, nos escutando. Obrigado por aceitar esse convite de ficar aqui ao sol, né, para nós fazermos esse podcast. Se bem que o sol para ti é a rotina também, acompanhando esse empreendimento. Mas, iniciando a nossa conversa, então, gostaria que você falasse um pouquinho sobre esse projeto, esse empreendimento que a gente tem aqui ao fundo, a PCH Linha 11. Quais foram os principais desafios encontrados ao longo desses 2 anos aí que a gente mencionou de trabalho? Bom, Wagner, desafios sempre existem na construção civil, né? Então, o nosso maior desafio aqui é sempre trabalhar com o tempo, com o nosso cronograma, com a parte do nosso orçamento e com a segurança. Então hoje na obra nós temos mais de 150 pessoas trabalhando aqui. Então é uma obra muito extensa, muito grande, não ficam todos locados no mesmo local. Então tem que ter uma segurança em todas as áreas de atuação. Então a gente já está com quase 2 anos de obra, como você falou. Graças a Deus nenhum acidente. Está tudo correndo bem, então isso aí é fruto de um trabalho meio intenso. Fora isso, é sempre difícil trabalhar com o Rio Juí. O Rio Juí, que é o rio mais forte da nossa região, ele traz desafios bem complexos, por causa que ele oscila bastante de acordo com as chuvas. Como ele tem a bacia dele muito grande, então às vezes não chove aqui, chove mais lá para cima, essa água vem para cá numa velocidade muito grande. Então o Rio Juí é bem desafiador, mas eu acredito que nós estamos conseguindo, de um certo modo, administrar bem ele. Fora isso, nós tivemos alguns desafios também durante as chuvas do ano passado, que foram 4 meses intensos de chuva, que o rio subiu muito, e em alguns momentos tivemos meio que paralisar alguns serviços na obra. Mas às vezes a chuva é bom para uns, é ruim para outros. Hoje o sol parece ser ruim para uns, mas é bom para a obra. Certo. E além disso, tem também o fato desse túnel. É o maior túnel que a cooperativa já fez, tanto em comprimento quanto em seção, né? São quase 3 km de túnel, é uma extensão enorme, gigantesca. E é um trabalho que vai de segunda a sábado, 24 horas por dia. E você fica sempre controlando o tempo, a chuva, como vai se desempenhando a geologia do local, que ela vai variando bastante. Mas acredito que, a grosso modo, nós estamos administrando bem e ela está indo de acordo com o nosso planejado. Você comentou a questão do Rio Ijuí, que é um rio bastante desafiador. É a nossa terceira usina no Rio Ijuí, que já tem um certo conhecimento em relação a ele, mas todo evento, todo projeto é um novo projeto, né? Convivemos com essas realidades. Além da questão do rio, né, propriamente dito, a gente trabalha com outros elementos na construção de uma usina. Rocha, geografia, enfim, todos esses elementos que se faz uma pré-análise, né, pensando no potencial de geração, e que à medida que você vai fazendo essa obra, você vai percebendo se ela realmente se encaixa ou não.
o que se tinha previsto lá no início da obra está se concretizando aqui? Tivemos algumas surpresas ao longo desse empreendimento? Surpresa sempre tem, mas nós já esperávamos elas, né? E claro que fizemos um trabalho bem intenso aqui antes de começar essa execução. Os estudos topográficos foram bem detalhados, tá? Os estudos hidrológicos quanto ao rio foram também feitos com excelência. Nós temos um back-office hoje dentro da cooperativa que nos alimenta com informações importantes para chegar nesse momento e a gente poder desempenhar bem. A geologia também foi bem estudada, bem analisada, e tem coisas às vezes que acontecem ali que é do momento, mas é nada de mais grave, faz parte do processo. Eu comentei, né, já temos 3 usinas aqui no Rio Ijuí, você participou efetivamente do projeto RS155, né? Depois a PCH Ijuí Centenário, que é no Rio Potiribu, também da CGH Augusto Pestano, e agora esse empreendimento. Me corrija se tiver mais alguma nesse processo, né? E quais são os diferenciais assim que você percebe mais nítidos nesses diferentes projetos? Bom, a CGH Augusto Pestana é uma CGH que ela é diferente das outras 3 que você mencionou. Ela é a casa de máquina ao pé de barragem, é um arranjo mais enxuto. Então você consegue alocar toda a sua mão de obra e fica melhor para administrar. Então eles ficam próximos. Então é uma obra que hoje dá para se executar ela em torno de 6 a 10 meses. Ela tem um grau de complexidade muito menor do que uma obra igual a 7.2, igual a RS155 e a linha 11. Só que se fosse por outro lado, né, não posso comparar também a linha 11 com a RS155 e a SED2. Aqui o túnel nós temos ele com, como eu falei anteriormente, quase 3 km. É um volume, o maior túnel que nós tínhamos antes era o da SED2. Esse túnel da SED2 tinha 2.200 metros, esse tem quase 3. Só que a seção, no caso a área, a entrada do túnel, desse aqui é muito maior do que a da SED2. Então, se fosse fazer um comparativo entre volumes, para a gente ter uma noção, o volume escavado que sai desse túnel é 5 vezes maior do que o que saiu na SED2. Então, essa logística de espaço para você alocar esse material, você seguir o que está licenciado na FEPAM, demanda, não é só simplesmente tirar a rocha ali e largar. A gente tem que estar sempre liberando frente, tem que ter uma máquina disponibilizando espaço, tem que ter essa logística dos caminhões funcionando perfeitamente para o pro processo produtivo do túnel funcionar igual um relógio. Mas fora o túnel, a barragem e a casa de máquina é praticamente muito similar ao processo. Claro que aqui nós temos a turbina maior, conduto maior, as comportas são maiores, é uma proporção maior, mas o processo para nós é o mesmo. Certo, só alertar novamente quem nos assiste, estamos aqui no ambiente da usina, então temos esse ruído ao fundo, né? Eventualmente pode estar atrapalhando um pouquinho, mas nós não temos como interromper a obra, até mesmo pela dinâmica, né? Enfim, e os prazos que se tem para a conclusão. Você já comentou antes a questão do clima, né? Que é sempre um elemento muito definitivo dentro de um projeto, dentro de uma obra, e nós tivemos os dois extremos nessa situação aqui, né? Tivemos um período de estiagem e agora no final do ano passado as fortes chuvas, né? Inclusive essa ensecadeira aqui onde nós estamos teve que ser elevada justamente considerando essas chuvas, né? Como que, reforçando essa informação, como que isso interferiu diretamente no processo de construção? A estiagem, de alguma forma, para a economia ela não é positiva, mas para o projeto ela foi positiva. Sim, nós aproveitamos a estiagem no início do ano passado para fazer a parte que é considerada mais difícil, que é você administrar o Rio Ijuí. Então nós aproveitamos aquele momento para fazer o desvio do rio e poder executar a barragem. Então trabalhamos intensamente na barragem, focado só naquilo.
e conseguimos finalizar ela 100%. Depois, quando no início das chuvas nós já tínhamos eliminado a ensecadeira que nos permitiu fazer executar a barragem, né? E começamos a nos dedicar a túnel e casa de máquina. Mas com esse processo nós ganhamos um tempo, que nós avançamos algumas etapas e fomos além do nosso cronograma. Só que no final do ano passado, no último trimestre, nós tivemos aqueles problemas do setembro, outubro, novembro e dezembro. Foram meses bem atípicos, nós não estávamos esperando. Teve, se não me engano, começou na chuva do dia 7 de setembro. O rio subiu muito ligeiro. Depois, em agosto, quando nós estávamos começando a se recuperar, veio no início de novembro, mais uma chuva, e depois no início de dezembro. Então essas chuvas elas subiram mais do que nós estávamos esperando. Tivemos que fazer uma recuperação meio que em cima do laço, por assim dizendo, nessa ensecadeira, para a água não invadir o túnel. Mas durante esse processo, esse retrabalho, acabou que deu uma atrasada no cronograma. Então, como nós tínhamos ganho já um tempo no início do ano passado, a gente só conseguiu recuperar esse atraso agora no primeiro trimestre desse ano. Então, com esse tempo favorável, esse sol, essas chuvas pontuais que estão caindo, acaba que favorece o nosso trabalho. Então, estamos com um avanço bem gratificante e está tudo dentro do nosso cronograma. Eu tenho o privilégio de, em alguns momentos, acompanhar visitas nas usinas já prontas, né? Especialmente com escolas, enfim, grupos de associados, eventualmente. E uma das perguntas que o pessoal normalmente faz é como que é feita uma barragem no meio de um rio, né? Depois de tudo pronto, você vê aquela estrutura lá no meio e não consegue identificar exatamente como é isso acontece. Só para explicar essa situação aí para quem nos assiste também. Bom, vou explicar um pouco como nós fizemos aqui, né? Aqui nós aproveitamos um caso quando o rio estava com baixa vazão, né? Ele estava com pouca água. E nós vamos empurrando o rio, aos poucos, com uma argila. Por que argila? Argila é um material ótimo para fazer essa compactação, fazer essa selagem, para a água não infiltrar. Claro que se você deixar só argila, com o tempo essa água vai batendo, ela vai acabar lavando esse material fino da argila e ela vai acabar cedendo. Então nós fazemos essa selagem do desvio do rio com uma argila compactada e fazemos uma proteção mecânica com essa rocha oriunda da detonação. Então nós separamos o material, fazemos uma proteção por fora, por cima, onde é o material rodante dos caminhões, né, e por dentro. Então, imaginamos onde nós estamos aqui embaixo, aqui de onde nós estamos tem uma argila de boa qualidade, compactada, e é o que permite essa água que está passando ali não invadir esse lado de cá. E fora isso, tem essa rocha que eu mencionei antes, que dá essa proteção mecânica para a água não ir lavando aos poucos, não ir cavocando a argila e acabar dando um vazamento. É um processo meio... não é tão complexo, mas tem que aproveitar muito o tempo. Se o tempo estivesse chuvoso, se o rio estiver muito cheio, nós não fazemos isso, esperamos o rio baixar, ele baixa com uma certa velocidade, e vamos trabalhando sempre com o clima. Muito bem, entramos então nessa parte de estruturas físicas, né, que compõem uma usina, falamos agora da barragem, e quero seguir o processo que a água faz. Então agora falar um pouco sobre a construção do túnel, né? Quanto desafiador é isso, né? Em termos de números, o que você pode nos apresentar aí desse processo de construção do túnel adutor? Bom, o túnel por si só já traz uma complexidade, né? Quando as pessoas escutam. E ele é um túnel que ele tem 2.930 metros, para ser bem exato, de comprimento. Ele vai funcionar como um cano, né? Que ele vai conduzir a água do rio Juí lá da barragem até aqui a casa de máquina. Ele tem uma extensão de largura de 12 metros de largura por 7 metros e meio de altura. E dentro desse cano aí, assim falando, vai sair em torno de 250 mil metros cúbicos de rocha. Já saiu hoje,
já saiu 85% desse número. Então é a parte que nós temos que ter mais atenção, porque trabalhamos em três turnos, né? Trabalhamos durante a madrugada, durante a noite, durante o dia. E é onde às vezes tem que cuidar, principalmente o acesso dos veículos, que às vezes tudo aqui é escuro durante a noite. O trabalho, trabalhamos com pessoas ali dentro, né? Então nem todo o processo é feito por máquinas. Então em primeiro lugar está a segurança. Então, para zelar por essa segurança, como é que seria hoje o processo do túnel? É feita a furação por uma máquina. Depois que essa máquina faz a furação, entra o pessoal manualmente e carrega com explosivos, né? Depois que é carregado, é ligado e é feita a detonação. Pós-detonação, que é a parte que a gente tem que cuidar mais. Então, num primeiro momento, entra uma máquina e limpa aquele material detonado. Sai essa máquina, entra uma segunda máquina que ela vai batendo, ela vai rompendo aquele material que detonou, só que não caiu, que é o material que rachou. A gente usa como ele chocou, mas não caiu. Essa máquina vai limpando o perímetro da seção que foi detonada. Entra de novo a outra máquina, limpa esse material. Após esse processo, é feito manualmente essa limpeza. Então vai o pessoal com a alavanca, vai tirando pedra por pedra. Tirou, sai, aí sim está pronto para liberar para a próxima furação. Então é um processo meio como uma produção numa indústria. Então ele tem que ser cuidadosamente feito cada processo para que a etapa seguinte não sofra riscos, certo? Então basicamente segue essa linha. Muito bem, essa questão também é uma característica das usinas da Seriluz, enfim, talvez de outros empreendimentos também, mas a Seriluz é isso, a utilização de túneis adutores, né? Explique para nós, primeiro, a função desse túnel, qual é a função dele, e por que se utiliza o túnel fechado, escavado, ao invés de um canal aberto, por exemplo? Bom, os dois têm a mesma função, que é trazer a água, levar a água até a casa de máquinas. Por que que em alguns projetos opta-se pelo túnel? Em primeiro lugar, se deve pela característica do projeto. Se o projeto vai causar muito impacto ambiental para cima, que impossibilita você fazer a casa de máquina junto à barragem, você tem que conduzir essa água por um outro eixo, né, para tentar e minimizar o impacto ambiental a montante do reservatório, então para a parte de cima do reservatório. Então por isso que se escolhe ou canal ou túnel. Mas o porquê túnel? Quando tudo isso nós calculamos antes de fazer o arranjo, no caso. Então, se você vai fazer um túnel, nós temos que considerar o valor do metro cúbico escavado junto com os tratamentos que é feito para a segurança dentro do túnel. Então isso gera um orçamento. O outro orçamento para um canal seria feito para escavação, onde você teria uma escavação de solo, de cascalho e uma detonação de rocha a céu aberto, certo? E essa escavação, quando você trabalha com cascalho e com solo, ela não sai só no canal, ela carrega, por causa dos taludes, ela acaba sendo mais largo, então você precisa de mais terras e o volume acaba sendo às vezes maior. Nesse caso em específico, tem pontos do túnel que chega a ter 60, 65 metros de cobrimento. Então tem 65 metros de solo para cima, seja rocha, seja material orgânico, seja argila, seja cascalho. Então uma vez que a gente vai escavar, por fazer um canal 60 metros, isso daria uma seção gigantesca, estragando lavouras, talvez tendo que realocar moradores na parte de cima. E acaba saindo mais caro. Então esse comparativo de custos é feito na análise de viabilidade do projeto, quando a gente desenvolve alternativas do arranjo e a gente opta pela mais barata. E não é da Seriluz fazer um projeto para levar problemas para o associado. Então nós tentamos sempre escolher aquele arranjo que impacte o menor possível nada o associado.
Certo. Já mencionei antes também, vou mencionar novamente, nós temos aqui no Rio Ijuí três usinas em operação, a José Brasual, a PCH-RS 155 e agora, não em operação ainda, mas a construção desse empreendimento. Todas as três elas têm capacidades instaladas diferentes, né? Cada uma com o seu potencial. Essa aqui vai ter 23,6 megawatts de potência, maior usina da Seriluz, maior usina do cooperativismo brasileiro. Quais são os fatores que geram essa diferença de potência de uma para outra, considerando, por exemplo, que a gente está no mesmo rio? Claro que ajuda um pouco nessa diferença de potência a eficiência do conjunto turbina e gerador. Mas essa eficiência, ela ajuda muito pouco. O grande diferença se dá entre queda e vazão. Então, aqui no Rio Juí, nesse ponto, a vazão do rio é superior à vazão lá para cima da RS-155 e da José Brasol. Então, nós temos mais água aqui para nós utilizar. Somando-se a isso, tem também a questão da queda. Então, se você for fazer um cálculo da vazão pela queda, pela eficiência, pela gravidade, a gente chega nesse número. Então, o grande diferencial quanto aos outros dois projetos é vazão do rio, mais água nós temos aqui e a queda desse projeto maior. Certo. Já mencionamos no início, né? Temos aqui o fundo da casa de máquinas principal, que é onde acontece efetivamente a geração de energia. Já falamos da barragem, já falamos do túnel. O que nós podemos falar sobre essa obra especificamente aqui ao fundo, a casa de máquinas, né? Quais são as características dela? Tem algum diferencial em relação aos outros projetos também? Essa casa de máquinas, ela lembra muito o nosso projeto da José Brasol. Ela é muito similar, claro que nós temos só um tamanho um pouco maior só. Só que ela segue... Diferente da José Brasol, nós aqui temos a câmara de carga, parecido com o que foi utilizado na RS-155, na Ijuí Centenária, onde nós utilizamos câmara de carga ao invés do chaminé de equilíbrio, adotado na José Brasol. Temos o conduto forçado, idêntico da José Brasol. Esse conduto forçado, até esse ponto que acredito que vocês possam estar enxergando, ele segue em direção às turbinas e depois embaixo dele nós vamos ter o gerador. Mas é um projeto muito, muito parecido, não tem um diferencial muito maior, a não ser, claro, que ela é em ângulo, né, para facilitar a devolução da água para o Rio Ijuí. Mas, no mais, é um projeto muito parecido com os outros. Certo. Uma questão ainda interessante aqui, quando você vê um projeto, uma obra em construção, a gente tem bota fora, enfim, uma série de resíduos que são gerados, só que nós estamos falando de energia hídrica, estamos falando de uma PCH que gera energia limpa, né, a partir Isso. de uma fonte renovável. E uma das questões que sempre chama muita atenção é quanto à questão ambiental disso. Explique um pouco qual é o processo de construção de uma usina, desde o licenciamento, enfim, e quais são os cuidados que a gente tem aqui. Bom, nós temos que, desde o licenciamento, nós temos que propor programas ambientais para a FEPAM, analisados em cima do projeto, dos volumes escavados, dos volumes concretados, do previsto de geração de resíduos. Então, é tudo isso feito em cima desses processos de topografia, de geologia. Então, desde o início lá, quando nós protocolamos o pedido de licença, de instalação, diversos programas ambientais tiveram que ser aprovados pela FEPAM e propostos também pela FEPAM, outros diferentes. Durante esse processo, a gente é constantemente vistoriado. A gente recebe a visita dele, eles controlam cada programa ambiental que nós fazemos. Nós temos que fazer relatórios trimestrais para a FEPAM, desde a supressão da vegetação, o volume escavado,
a destinação dos resíduos orgânicos, químicos, que geram uma obra dessas. São botaforas que recebem esse material da detonação, da escavação. Eles têm que ser dimensionados anteriormente, durante o projeto, e aprovados pela FEPAM. Então, não é feito nada dentro da obra sem a informação à FEPAM. Nós tentamos sempre fazer a coisa do jeito correto. A FEPAM, tudo que eles nos pedem, análise de água, qualidade de água, nós sempre tentamos entregar nos prazos e com a qualidade que eles precisam. E vale salientar que isso acontece antes, durante e pós-obra também. Pós-obra segue. Todo o processo de operação ele é controlado com envios constantes de relatórios sobre cuidado de água, plantas, enfim. Então, com o que você falou, né? Desde antes de a gente fazer o pedido de licença, nós já temos que fazer um monitoramento dessa água. Durante a obra, continua esse monitoramento. E pós-obra, até porque depois vai gerar um reservatório, então o rio ele vai ficar como um poço lá para cima. Então existem alguns índices que tendem a dar uma variação. Então, por isso, eles pedem sempre esse histórico dos ensaios de qualidade de água para saber o que está acontecendo, se acontecer alguma coisa futuramente, qual foi a origem desse problema. Então, mesmo pós-obra, segue sempre os programas ambientais pós-obra. E nesse sentido ambiental, um dos pontos sempre bastante determinantes, bastante críticos, no bom sentido, dentro de um projeto, é a questão do enchimento do lago, né? Que a gente tem... precisa também, da mesma forma, a autorização da FEPAM para fazer isso. E ainda falando do lago, se puder explicar um pouquinho mais, apesar do porte da usina, ele é um lago que a gente pode considerar relativamente pequeno, né? Sim. Ele tem, se não me engano, 40 hectares, algo assim, mas praticamente todo ele dentro do leito do rio, com pouca necessidade de derrubada de árvores ao lado do lago, né? E mesmo assim, salientando, né? Dentro desse processo ambiental, toda a mata ciliar, toda essa compensação é feita posteriormente, né? Sim. O reservatório, como você falou, ele não é um reservatório muito grande. Para nível da cooperativa, esse com certeza vai ser um dos maiores reservatórios que nós vamos ter. Mas hoje nós já finalizamos toda a supressão na margem esquerda do rio. E dentro de uns próximos 40, 50 dias, vamos estar finalizando na margem direita do rio, a supressão. Tudo isso é acompanhado pela FEPAM, pela empresa que nos dá assessoria junto a essa parte do meio ambiente. E pós-supressão é feito, no caso, a parte do plantio, onde vai ser a futura APP, a área de preservação permanente. E para compensar, no caso, essa parte que é suprimida, é feito também a aquisição, junto ao projeto da linha 11, de uma mata. Então, a Ceruza adquiriu uma mata, que é uma reserva florestal obrigatória. Então, tudo isso para compensar o impacto que foi feito aqui. Importante a gente salientar isso também. Temos impacto, é inevitável não ter um impacto, mas a gente costuma dizer que num local onde se instala uma usina, especialmente se chegar ao PCH, acaba havendo efetivamente uma recuperação ambiental desse ambiente. Demora um pouco, enfim, mas pós projeto de construção se faz todo esse... Sim, hoje, se você fosse analisar o projeto, antes de nós iniciarmos aqui, existiam trechos que existia na beira do rio, de 5 a 10 metros de vegetação. Hoje, toda essa área adquirida por projeto com APP de 50 metros, nós já fizemos toda a parte de cercamento, já finalizamos o plantio na margem esquerda. Então, com o tempo e essa vegetação ela crescer, vai ficar algo muito melhor, ambientalmente falando, do que o que a gente encontrou aqui. Além disso, nós somos responsáveis por essa vegetação que nós estamos plantando e pela mata também, que é
anexada ao projeto da reserva florestal obrigatória. Além de a gente fazer esse cercamento dessa vegetação, nós temos que fazer a administração, cuidar, se certificar de que a mata está vindo, de que ninguém está invadindo, de que ninguém está cortando. Então nós ficamos responsáveis por essa parte pro resto da vida. Então, pro meio ambiente é favorável. Muito bem, acho que esse é um aspecto que a gente precisa sempre reforçar, essa questão ambiental, e o Daniel foi muito feliz em falar isso, que onde temos a usina, há um efetivo cuidado em relação ao meio ambiente. E volto a dizer, estamos falando de uma geração de energia limpa, renovável, equivalente, inclusive, à energia solar, eólica, outras fontes que a gente tem aí, com uma eficiência bastante grande, justamente pelo fluxo constante da água do rio. Ainda falando nessa questão de impactos, mas agora eu quero falar um pouco mais sobre a questão da segurança, né? A gente tem, como eu falei, se bota fora, temos um terreno acidentado, enfim, com uma série de obstáculos que precisam e exigem uma atenção muito especial dos gestores desse projeto com relação à segurança dessas pessoas. E você disse bem no início, felizmente sem nenhum acidente grave aqui dentro desse empreendimento, que é sempre uma meta da cooperativa em qualquer empreendimento. Bom, a segurança ela tem que vir em primeiro lugar sempre. O nosso maior ativo, o nosso maior bem que nós temos aqui hoje são as pessoas que estão aqui dentro. Então, como essas pessoas estão espalhadas na obra, ela acaba tornando um pouco mais complexo esse controle. Mas nós estamos fazendo com excelência tudo o que o funcionário precisa. A gente tenta abastecer com EPI, instruções, reuniões técnicas, procedimentos. Então a gente tenta dar sempre as melhores condições possíveis para as pessoas, para que elas venham trabalhar tranquila, elas tenham responsabilidade naquilo que elas estão fazendo e que elas se sintam seguras aqui dentro desse canteiro de obra. Certo. Para contextualizar quem nos assiste aqui também, estamos em frente à casa de máquinas, em cima de uma ensecadeira, né? Essa estrutura que nós temos aqui, ela vai ser retirada para que a água complete o ciclo, né? Estamos aqui sobre o canal de fuga. Portanto, só para a gente finalizar esse processo de geração, né? Começa com a barragem, passa pelo túnel, casa de máquinas e canal de fuga. Não há perda, não há desperdício de água. Acho que isso é importante a gente falar também, né? Sim. Bom, essa ensecadeira que você comentou, essa é uma ensecadeira temporária, né? Então daqui uns meses nós vamos retirar ela daqui, vamos botar para funcionar a casa de máquina e vamos devolver a água nesse ponto aqui de volta para o Rio Juí. A água, quando nós vamos fazer o desvio na barragem, nós vamos passar uma parte dela por aqui, uma pequena parte dela vai continuar passando por essa alça seca, que assim nós chamamos, do Rio Juí. Então, para manter essa biota, para manter essa fauna que já existia lá para cima, parte da água é turbinada, a outra parte mantém-se a biota nesse trecho. Certo. E falando, você falou em retirar essa secadeira em alguns meses, né? A gente tem definido que essa usina ela precisa estar em operação em janeiro de 2025, porque temos um contrato de fornecimento de energia. Dá para a gente falar alguma coisa em termos de prazo sobre conclusão desse projeto? Sim, hoje, digamos que nós temos uma obra acontecendo na linha 10 e essa aqui na linha 11. Do lado da linha 10, nós temos a barragem já 100% concluída, a mini central com as turbinas instaladas 100% concluído, o túnel com 85% de conclusão. Então, para o lado de lá, o que nos falta seria o túnel e finalizar a supressão, que deve se finalizar em mais uns 40, 50 dias. Já para o túnel, a nossa ideia é que a gente encontre as duas frentes no início de junho. Provavelmente entre o dia 10 e o dia 15 de junho, a gente
se Deus quiser, vai estar se encontrando e vai dar tudo certo. Eu já ia encerrar aqui a nossa conversa. Pro lado de cá também. Quando tu não se encontrar, ele vai se encontrar pro lado de cá também. Então, pro lado de cá, ainda falta nós fazermos uma proteção da câmara de carga, que hoje a gente não a fez, que a gente usa como acesso ao túnel. A casa de máquina, a nossa programação é de finalizar ela, a parte civil, em junho, para em julho nós estarmos recebendo as turbinas. E se tudo dando certo, encher o reservatório em setembro e dá para iniciar então os testes das turbinas em outubro. Certo, como eu disse, eu já estava encaminhando para o final da nossa conversa, mas essa questão do túnel eu acho que é interessante. Você falou se Deus quiser, mas não depende só de Deus, né? É. Tenho certeza que existe todo um conceito técnico, enfim, que vai fazer com que esse túnel se encontre, né? Que são duas frentes de escavação, jusante, me fugiu o termo agora, a entrada e a saída, o emboque, né? O emboque e o desemboque, né? E eles vão se encontrar. Sim. Qual é a técnica, qual é a estratégia utilizada para que isso aconteça? Para que se encontre tudo com topografia, é georreferenciado. Então, é feito um controle primeiro por cima do terreno, onde é feita a marcação. E esses pontos feitos por cima do terreno, nós levamos eles por dentro do túnel. Então, como tem esse georreferenciamento, a nossa precisão é milimétrica. Então, dos túneis que eu já fiz na Seriluz, o que deu o maior erro deu 2 centímetros. Então, é algo que é irrelevante. Então, é só seguir com paciência, calma. Isso aí é tranquilidade e sabedoria que o homem lá de cima dá, e o resto a gente tem que fazer por nós aqui embaixo. Certo, muito bem. Assim a gente vai encerrando então essa nossa conversa. Agradeço ao Daniel por estar aqui então, trazendo todas essas informações importantes. Suas últimas informações aí. Queria agradecer pelo momento, pela oportunidade. Espero que tenham gostado. E ficamos à disposição em caso de visita, queiram vir visualizar o que a Seriluz está construindo aqui para o associado. E estamos sempre à disposição. Certo, já aproveitando essa deixa que o Daniel nos dá, a gente vai organizar visitas aqui na usina no mês de maio. Vamos divulgar efetivamente como que isso vai acontecer, mas vamos abrir esse espaço para que os nossos associados possam vir aqui e conhecer, né? Especialmente a questão do túnel, que é o que chama atenção, e depois a usina operando não se tem mais acesso a isso, não se tem mais essa visualização. Então a gente vai fazer essas visitas e vamos divulgar adequadamente os nossos demais canais de comunicação. A gente espera ter atingido um pouquinho da expectativa das nossas associadas, pessoas que nos veem aqui agora, trazendo esse ambiente, como eu disse, de trabalho. A intenção foi isso. Eventualmente pode ter algum ruído que nos atrapalhe um pouco, mas a ideia era passar justamente essa sensação de estar aqui num projeto desse porte, numa usina como essa. Obrigado pela audiência de todos e tenham todos um bom dia.